Como esses seres, eles já fizeram parte do mundo da nossa vida, eu vou atrair, até retirei o relógio, eles por meio de uma oração budista, por meio de uma prática budista que somente budistas têm acesso. Se você é cristão, sinto, você não tem acesso a esse conhecimento. Se você é espírita, sinto, você não tem acesso a essa informação. Se você é de outra religião, sinto, você não tem acesso a esse conhecimento. Somente praticantes do budismo tibetano Vajrayana ou Mahayana é que possuem, então, a possibilidade de ingressar dentro dessas práticas por meio de merecimento, por meio de meritocracia, tá? E, obviamente, de anuência do seu lama para poder ter acesso a essa prática. Três. Eu vou ativar só um mecanismo de proteção para mim, para que eles não cheguem perto de mim e eu não sofra influência deles e não queira esganar alguém. Ah, ok. É o seguinte. Eu estou de olho fechado. Tudo aquilo que vocês estão vendo pela GoPro, eu não estou vendo. Eu não tenho ponto de referência do que está atrás de mim, bem como que eu não tenho ao meu redor. Ok? Então, eu não sei se vocês vão ver uma massa, se vocês vão ver alguma coisa se movendo, no sentido de uma energia, eu não sei. Não vou ver também. A edição do vídeo é algo que eu não vou mexer, vocês é que vão me falar, beleza? Somos nós dois, eu e vocês, vocês e eu, dentro desse acordo. Eu vou pingar, estou transpirando. Porque aqui está ficando muito quente. Eu tenho uma grande massa de energia que está atrás de mim, a meio metro da porta, à frente da porta. Eu tenho na minha diagonal direita 1 e eu tenho exatamente aqui na minha diagonal da direita à frente, atrás da câmera, perto do microfone, outro. Se vocês realmente estão aqui nesse quarto, se manifestem por meio de qualquer som, batida, qualquer vibração. Puta, a câmera desligou. A gente tá com a GoPro. Essa aqui desligou, ok? Beleza, GoPro. Tô contigo. Essa aqui desligou, reiniciei agora. Se tiver qualquer ser. Eu tô com uma leve dor de cabeça vindo da parte de trás. Sabe aquela dor de cabeça que faz pi? Bateu agora. Eu ordeno, declaro e decreto. Eles estão aqui. Eles estão andando. Cara, eu tô todo arrepiado. Eles estão passando com uma facilidade monstruosa ao meu redor. Mas eles não estão tocando fisicamente em mim. Eles estão tocando no meu corpo de energia.
Eles estão observando. Eu tenho um aqui na minha frente. O outro está no canto. E o outro está atrás da porta. Eles estão andando ao meu redor. O quarto deve estar uma enorme neblina, uma energia mais densa. Dificilmente respira e eu tô pingando, tá? Pingando. Eu tô muito suado. Eu sou um cara bem suado, mas assim, muito suado. Novamente, se vocês estiverem aqui, eu quero que vocês se manifestem. Vamos? Façam algum barulho. Novamente, falem alguma coisa, se manifestem. Terceira manifestação que deu para escutar daqui. Tem algum som que está sendo emitido e que não faz parte do meu computador ou daqui do ambiente. Ó, tô com uma luz só em cima de mim. Não tem nada estalando. Curioso. Quando o fenômeno acontece na sala com muita energia, é estalo para todo lado. E veja, eu estou com uma luz enorme acesa sobre a matéria. Até agora nada, tá? Vamos! Venham e se manifestem. Estranho. Talvez o microfone Sennheiser vai dizer. Tem alguma coisa acontecendo? Vamos ver o outro cômodo. Que vai pior. Pronto. É. Aqui é onde os pais foram assassinados. Eu vou tirar essas energias daqui. Sim, eu vou encaminhar, tá? Essas energias não podem transitar na minha casa, não podem ter o registro de onde eu moro. Ok. Vamos atrair os seres que estão no quarto. Onde os pais morreram. Fechou? Eu ordeno, declaro e decreto que todos os seres que encontram-se hoje, ou que fizeram parte do crime que envolveu
Os pais de Suzanne von Richthofen, que encontram-se no quarto do casal, que adentrem aqui agora esse cômodo. Agora o bicho pegou. Venham. Entrem. Se tiver alguma presença espiritual neste cômodo, que se manifeste fazendo algum barulho, algum som, ou qualquer tipo de ação. Vamos? Vamos? Vamos lá. Existe um atrás de mim, alto. Deve ter cerca de 1,80m, 1,90m de altura. Completamente de preto. Esse estava no começo, quando iniciou-se a articulação para matar o casal. Ele não pertence a Suzane, ele pertence aos Cravinho. Ele está aqui atrás de mim. Esse é o mais esperto e o mais inteligente de todos. Por incrível que pareça, ele estava acompanhando os Cravinhos, não a Suzane. Ele, depois que a Suzane foi presa, ele passou a acompanhar a Suzane. Nós temos outros que estão ao meu redor, mas eles são mais animalescos, eles têm mais características de animais. Onde então eles passam a interagir mais com energias agressivas, violentas, mais animalescas, como animais em uma natureza, predadores. Eles estão ao meu redor, estão observando. Se você realmente está na porta desse quarto, faça algum barulho. Toque na porta, chegue perto das caixas de som, faça alguma coisa. Pode vir. Eu sei que você está aí. Vem se manifestar. Vem. Ele está aqui do meu lado direito. Ele está exatamente aqui, dá para ver pelo reflexo do meu óculos. Sabe quando você tem uma impressão de que passa a mão assim? Você está de olho fechado e você vê uma sombra passando. Eu vi ele passando. Use o microfone, fale alguma coisa. Vibre uma energia.
pariu. Não tem corredor de vento na minha casa. As janelas estão todas fechadas e as portas também. Tudo fechado. Eu mostro pra vocês depois no final, se vocês quiserem, tá tudo fechado. A galera tá entrando aqui. Eu quero que você fale, eu quero que você se manifeste, faça algum batido, algum estalo agora. Vai escutar pelo microfone se teve alguma coisa. Meu, é incrível, assim, eu tava de olho fechado, sabe quando você passa a mão assim em volta do olho e você tem a impressão que tá vindo um vulto passando, sendo que a minha mão tava parada aqui? Foi uma impressão muito legal. Ele ainda tá aqui. Tá. Aqui é o quarto, vamos para a próxima cena. É 2 e pouquinho, né? 2:28. Tá? Esse aqui é o quarto, então, visto pelo lado da porta, dá para ver os dois corpos ali, tá? É uma pena, é uma judiação. A gente vai trazer no final o casal para cá. Eu não quero trazer eles agora, eu quero trazer no final. Aí a gente vai realmente pedir para que eles se manifestem. Toda a energia da consciência desse casal, eu quero realmente trazer a essência deles, eu quero trazer a vibração deles. Estava no quarto, são realmente essa consciência desse cara e mais energias de raiva, de violência, de agressividade, uma energia realmente brutal, só que eu acho que pertence aos meninos e não realmente à Suzane. Aqui é a casa de fora, aqui não me interessa, aqui a cozinha. Tá? Se existe qualquer tipo de espírito, consciência, ser, qualquer tipo de energia ligada à cozinha, nesta imagem, que vem exatamente para este quarto da casa da Suzane von Richthofen, da família Richthofen, para cá agora. Dois seres só. Eles estão aqui, um na minha frente e um aqui na minha diagonal direita. Se manifestem nesse quarto agora.
tem um zumbido, uma espécie de uma vibração aqui. Novamente, faça algum som. Uma vibração como se fosse um zumbido. Aqui a gente já viu. Tá? Aqui é onde está o corpo, aqui a gente vai ter, aqui a sala. Aqui é o quarto que a gente estava vendo, tá? Aqui a gente tem um outro quarto, que pode ser o quarto da Suzane. Eu ordeno, claro, decreto. Se tiver algum espírito aqui que se manifeste fazendo qualquer tipo de barulho agora. Cara, o quarto ficou muito escuro. Ele tá aqui do meu lado. Esse é da Suzane. Esse é da Suzane. Esse tá ligado a ela. Existem certos tipos de obsessores que se descolam da egrégora tradicional. Tô pingando. O que vocês têm que entender é que existe a massa, que são obsessores mais tradicionais que nós estamos diariamente em contato. É o povão. E de repente algumas figuras se destacam dentro desse povão. Que começam então a controlar, a manipular, a comandar e a fazer o que o povo tem que fazer. Que são os ditos líderes pré-determinados por um grupo ou por eles mesmos. A gente tem isso na política, ok?
Quando surgem, então, essas consciências do mundo espiritual, que são realmente figuras que se destacam, são figuras manipuladoras, são figuras que mexem muito com todo o sistema nervoso, toda a consciência do indivíduo, e que criam um universo paralelo, uma realidade paralela, ou o fantástico mundo de Bob na cabeça de um indivíduo. São geralmente figuras que se manifestam à noite, quando você está dormindo, se conectam ao seu sistema nervoso e fazem com que você tenha, inicialmente, conflitos muito grandes internos, choques, terror noturno, muito medo e a sensação de estar sempre observado ou tocado, como se alguma coisa esperasse você pegar no sono para chegar bem perto de você. Essa figura está aqui. Ela está nesse quarto. Ela está conectada à Suzane. Tá? Eu quero que você se manifeste, eu quero que você fale algo no microfone, eu quero que você se manifeste agora. Vamos, se manifeste nesse quarto, não tenha medo. Vamos, eu te desafio, criatura. Você não é tão ardiloso, tão bom assim? Se manifesta. Vamos, cara, tô esperando. Vamos! Dá uma porrada no microfone. Dá uma porrada no microfone. Eu achei que vocês eram mais fortes. Vamos lá, galera. Estão com medo do quê? Vamos! Vamos pra sala? Aqui? Não, pra lá. Deixa eu girar a câmera aqui novamente. Minha câmera só grava meia hora.